Agora a van tá com visual novo. Fiz um fechamento ali em cima para esconder as placas solares. Tá parecendo uma caixa d'água. Já disseram que esse caninho aqui é para descer a água. Mas não é não. É o conduíte da energia. Agora parece que ficou uma van mais alta. E assim a gente vai melhorando ela. Cadê a escada? Olha o Messi. Quieto aí. Agora é assim. Eu quero a nossa escadinha de volta. Aí qualquer um sobe, assim só eu subo. Meu Deus! E esse negócio aí em cima, o que que é? E esse negócio novo aí em cima, o que que é? Isso aqui é outra invenção. Só pra aumentar a minha van crescer. Destruir a bagunça lá. Eu com essa barriga subo, qualquer um sobe. Não gostei. Leste também não gostou, tá até triste. Né, Leste? Cadê a escadinha, Leste? Mais uma melhoria aqui na van. Um espaço perdido aqui. Agora virou uma gaveta. Esses espaços de cima aqui normalmente ficam perdidos. Vou colocar gaveta aqui em tudo. Resolvemos levar a nossa van no ferreiro, que tem aqui no Rio. Conheci até o pai dele quando trabalhava com a ferraria. E se fazia ferradura de cavalo. Ali tem um onde ele aquecia o ferro ali. Até uns 25 anos atrás ainda o pai dele trabalhava aqui. Agora o filho se especializou em desentortar moto. Quando a moto dá aquela porrada e o quadro sai do lugar, ela fica torta, todo mundo leva para ele. E não adianta. A esposa dele de vez em quando dá uma limpadinha, mas se arrumar ele não consegue trabalhar. Para nós é uma bagunça, mas para ele é uma oficina. Para não tirar essa bolinha de cima aí, que não ficou resistente. A cagadinha que eu mesmo fiz. Vai ser fixado ali no mesmo local onde é fixada essa plataforma que a van tem para trás aí. Já tirou os excessos ali. Já aterrou a van para fazer a solda ali embaixo. Já
Tá meio dispositivo pronto já. Aí ele vai montando no local. Uma serra de ferro ali, deve ter uns 40 anos. Com certeza ele tem mais de 20 de experiência. Aqui ele faz engate para carretinha. Aqui ele faz carretinha, reforma a carretinha e faz qualquer tipo de engate para puxar barco e essas coisas assim. Aí eu vou fazer uma bolinha removível, porque em outros países aí é proibido ter alguma coisa para fora do para-choque. Eu sei que na Argentina é assim. Aí tá quase pronto. Foi tudo ponteado. E agora ele tá reforçando a solda. O material ele vai buscar na hora ali nas lojas. Pedaceira e vai catando aí pela oficina. Mas é um excelente profissional. Uma agilidade para entrar debaixo da van ali para fazer as coisas, que olha. Não usa banquinho, nada. Eu até trouxe uma rampa que eu tenho para levantar ali a traseira da van para ficar mais fácil para ele. Ele recusou. Diz que o carro tem que ficar no nível. Aí já pintou a peça. Está aparafusando no local. Praticamente um dia de serviço. Tem que marcar antecipado com ele. Ele tem que reservar o dia inteiro para fazer isso. Aí a oficina é aqui, ó. Joinville, Rua Anita Garibaldi, 2226. Bem no início aqui, pertinho da BR. Ali tem umas carretinhas para ele reformar. Ali, ó, a BR tá logo ali. Faz engate para carro também, qualquer engate. E aí ficou assim. Tirei a bolinha de cima. Eu mesmo tirei ali a instalação elétrica, passei para baixo. Ele também faz a instalação elétrica. E aí tá o engate.